correria do dia a dia, quase não sobra tempo para uma alimentação saudável, não é? Na pressa imposta pelos compromissos, muita gente acaba almoçando em restaurantes, por exemplo, né? Mas e aí? O bolso está preparado? Hein, Lamon? Não, né? Há quem prefira levar as quentinhas já prontas de casa aí, ó. Balança a reportagem. O brasileiro que faz refeições fora de casa pode sentir o bolso um pouco mais pesado. O preço do quilo da comida nos restaurantes está mais salgado. De acordo com o IPCA, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, a inflação do grupo de alimentação e bebidas chegou a quase 15% num acumulado de 12 meses. Josiane trabalha o dia todo. Ela costumava almoçar em restaurantes. Por mês, gastava, em média, R$ 300, mas preferiu mudar o hábito. Assim que eu chego em casa, me arrumo, aí eu vou jantar. Aí a janta mesmo eu já pego a minha comida e deixo separadinha para o outro dia. Então, assim, além de ser econômico, também economiza meu tempo de ter que ir em casa e voltar para poder, né, almoçar. Além da economia, você também ajuda o meio ambiente, porque você usa o seu recipiente e pode reutilizar ele. Não tem essa coisa de jogar fora, né, todos os dias fazendo lixo aí, né? Uma pesquisa realizada em fevereiro deste ano por uma empresa especializada em alimentação mostra que de cada 10 brasileiros, 6 preferem levar a marmita de casa. Segundo este economista, o costume está relacionado a 2 fatores: saúde e economia. Ele explica que a compra feita no supermercado de maneira coletiva pode ficar mais barata. Acredito que os dois aspectos principais da questão da marmita, o aspecto econômico e o aspecto nutricional, né? Ou seja, da saúde. Quando nós falamos da economia, a compra em massa, a compra coletiva, quando você faz a compra no supermercado, você economiza muito mais do que se for fazer uma compra diária, todo dia no restaurante. Sem contar os aspectos nutricionais. Nem todos os restaurantes têm essa questão, a carga necessária de nutrientes que a pessoa precisa para a semana. Já a pessoa fazendo a marmita, ela já tem um pouco mais de noção do que ela precisa. Com a rotina corrida do dia a dia, nem sempre sobra tempo para uma comidinha caseira. O Rosenberg é de Timóteo, no Vale do Aço. Por causa do trabalho, ele passa 3 dias por semana longe de casa. Por isso, ele tem que comprar a comida em restaurante. Mas prefere mesmo é a comida feita em casa. Compro 3 vezes na semana e aí na outra parte da semana eu estou em casa e eu almoço em casa. E quem é que prepara a comida em casa? Minha mãe, meu irmão, aí a comida já dá uma melhorada na qualidade. Ah, e entre sabor, qual que você prefere, a comidinha caseira ou prefere a comida de restaurante? 1000 vezes a caseira. É diferente? Tem um toque especial. Pesquisa rápida, Lamonier, comida de restaurante ou caseira? Caseira, Jairo, comida restaurante. Sabe por que ele falou restaurante? É porque ele come aqui com a Sônia, aí ele tá fazendo um macete ali, né? Porque se ele falar caseira, a Sônia fala, oh, ao vivo assim. Aí, Gabigol, comida caseira ou restaurante? Vai falar restaurante também. Aqui, ó, caseira? Ele tava reclamando bastante do tempero da Sônia, né? É, ele reclama muito. Quem mais aí? Prefere o quê? Comida caseira ou... É impressionante, eu praticamente não como comida caseira, porque eu só almoço em casa de domingo. Eu tenho que gostar de qual mais, Jarão? Hã? Ué, tô falando? É, haja dinheiro pra aguentar, vem!